Vou te deixar fugir. Eu vou te retalhar tudo. Antes que você veja, menina. Você vai ver o que ganha por isso. Castelo.
Não vou aguentar, Del. Esperou demais? É melhor eu me segurar. Tá querendo abrir meu apetite, é? Fiquei com medo de minhas irmãs te acharem primeiro.
prazer ver que está bem. Como foi? Nem sinal da Rose. Eu lamento muito por isso. Bom, você vai encontrá-la assim que sair desse castelo. Você precisa de alguma coisa para pegar a estrada? Eu expandi meus serviços. Venha dar uma olhada. Ah, sim. Estou com novos artigos. Sem pensar que estou comprando essas coisas. Isso já basta. Como sempre, uma troca justa e confiável. Estou com novos artigos. Ah, esse item chamou sua atenção. Percebi que estava de olho nisso. Obrigado por seu patrocínio. Você deseja fazer uma compra? Apenas me ignore. Já vai tão cedo?
Achei você. Enfim, você veio me ver. Todos se apaixonam cedo. Yeah.
Cassandra! Não! Sabe quanto sangue e suor eu dediquei à criação dessas meninas? Você contraiu uma dívida em... Graças ao seu patrocínio, pude expandir meus serviços. Bem-vindo. Estou com novos artigos. Estou com novos artigos. Até a próxima.